E aí galera, beleza? Começando mais um vídeo e hoje meu vídeo de compras de Nova York. Então se liga aí, que hoje tem muita coisa legal no canal. Antes de mostrar as compras, eu vou pedir para você deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo por aqui. Seguir lá no Instagram, @tbborges, que tem muito conteúdo de moda. Se você gosta, me siga por lá. E eu separei as compras aqui. Primeiro, eu vou mostrar as coisas de decoração que eu comprei. Vocês sabem, né? Eu mudei, tô morando sozinho, vai fazer quase 2 anos agora, no fim do ano. Então, eu comprei algumas coisas aqui para casa. Não é tanta coisa assim que eu comprei, é bastante coisa, mas não é um amontoado. Mas enfim, vou começar por esta xícara da Ralph Lauren, do café Ralph Lauren. Eu comprei lá no Outlet. Vou tentar lembrar dos preços das coisas, mas se eu não me engano, isso daqui foi 30 e pouquinhos dólares. Tava 45, mas como eu comprei no Outlet, ganhei um descontinho. E mano, é bem da hora, ó. Bem bonita, ela é bem grande, bem mais que o café que eu tomo normalmente. Então, além de ter uma utilidade de fato, né? É um item maneiro de decoração. E para quem acompanhou os vídeos, viu meu amigo Carlão no dia que eu fui vender meu tênis lá na District One. E ele me deu esse chaveirinho aqui, ó. Muito maneiro. Então, obrigado, meu amigo Carlão, pelo presente. Muito, muito brabo o chaveirinho. Vamos seguir. Lá na Aimé, eu comprei esta vela que eu ainda nem acendi. Podem ver que a vela está DS. Além de ser um item de decoração, é uma paradinha legal, né? Dá um cheirinho na casa. Tem um cheiro mais ou menos de coco, assim. Tem bastante vela aqui em casa, eu acho bem legal. Principalmente à noite, pô, assistindo um filme ou jogando um videogame para dar uma relaxada, para poder ir dormir mais tranquilo. Então é uma parada que eu gosto bastante e é mais um item maneiro. A vela, eu lembro que a vela foi bem cara. Eu não lembro agora exatamente o preço, mas se eu não me engano, foi tipo 50, 60 dólares. Eu entendi o preço errado na hora e é por isso que eu comprei. Se eu tivesse entendido certo que era tão caro assim, provavelmente eu não teria comprado. E um outro item é esse daqui, ó, essa garrafinha d'água da Kiffy, que parece madeira, mas ela é de plástico, né? E por dentro ela é tipo um copo Stanley, né? Não é madeira de verdade. Uma garrafinha. O único problema dela é que ela é muito, muito, muito pequena. Tem acho que 400 ml. Toda hora eu tenho que encher ela. E eu confesso que isso me irrita um pouco. Prefiro garrafas maiores, que eu bebo muita água. Então, essa ser muito pequena não é tão bom. Mas, de novo, né? É um item muito maneiro, velho. Eu achei ela muito, muito bonita. E a garrafa, se eu não estou enganado, foi 40 dólares. Pra quem acompanhou os vídeos da viagem, inclusive, se você acompanhar, deixa aí nos comentários o que você achou dos vídeos. Quem sabe a gente não volta em breve. Já deixei também o que você gostaria de ver que eu não mostrei dessa vez, ou que eu mostrei que você gostou muito. Deixa aí nos comentários. Eu fui quando eu tava lá, teve o drop da colaboração da Beer Brick com a Kiffy e eu peguei o Beer Brick. Então ele está aqui, ó. Esta é a caixa dele. Parece uma caixa de tênis, né? Aqui tem a label, a etiqueta aqui, né? Do outro lado tem escrito Beer Brick, e aí ela abre dia 5. Eu tenho alguns outros. Eu não lembro se eu já mostrei todos que eu tenho, mas se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo mostrando aqui a decoração aqui de casa. Mas aqui está o bichão. É o 7, né? O 400 e o 100%. E os dois são aveludados, ó. Não sei se vai dar para ver pela câmera. Mas ele é tipo um veludinho, uma camurça. Ele é muito, muito maneiro. Ainda está guardado porque eu ainda não encaixei ele aqui em casa. Eu tenho alguns outros que eu preciso colocar aqui. Eu vou fazer uma mini reforma aqui em casa, então eu tô esperando para expor eles. E aqui tá o pequenininho, né? Exatamente igual ao grande, né? Pô, eu fiquei muito, muito feliz de conseguir pegar esse set aqui. Primeiro porque eu tava lá, né? E pô, pegar no drop, por mais que não tenha tido fila, né? Foi o drop no dia, então isso foi muito, muito legal. Foi uma experiência muito style. Eu já tinha visto outro os Beer Bricks da Kiff lá na própria loja, poder pegar no drop e tudo mais, foi muito, muito maneiro. E agora, falando da SneakerCon, eles me deram a sacolinha do evento, SneakerCon dos dois lados, e aqui do lado, ó, na lateral, tem o loginho, e aqui tem o Buy Sell
e trade, que é compra, venda e troca, né? Pô, e o evento foi muito maneiro. A gente foi, eu e o Caio, basicamente pra ir na SneakerCon, né? O motivo da viagem foi a SneakerCon e o evento foi iradíssimo. Pra quem não sabe, vai rolar a SneakerCon aqui no Brasil em novembro, 25 e 26 de novembro, se eu não estou enganado. Vai ser tão ou mais legal quanto foi lá fora. Legal um evento desse porte vir aqui pro Brasil. E a recepção lá da galera, quem assistiu o vídeo viu, né? Eu troquei ideia com um dos organizadores lá e foi muito, muito, muito legal. Muita coisa, enfim, tem um vídeo aí no canal, é só você ir lá conferir. E eu comprei esta bola, que é uma colaboração da Diamond com a SneakerCon, ó. Acho que aqui, é aqui desse lado, tem certinho os logos e tal. Muito style. A bola foi $45, sem taxa. Todas as outras coisas, precisa incluir a taxa, né, que é 9%. E, pô, muito style. Eu nem tirei da caixa. Não sei se eu vou tirar da caixa. Talvez eu tire o plástico para deixá-la exposta. Mas, pô, muito style. Tem vários detalhezinhos na bola. Acho que dá para ver. Tá vendo que cada gomo da bola é de um jeito, pô, muito style, muito maneiro. E eu trouxe assim na mala, não murchei, não fiz nada. Eu trouxe a bola exatamente assim, do jeito que vocês estão vendo. Outras coisas que eu comprei e já não estão mais aqui foram as comidas. Eu comprei muita comida, muito assim, né? Eu comprei um biscoito lá que eu... um cookie, na verdade, que eu amo, que eu esqueci o nome agora. Mas é muito, muito bom, eu sempre compro quando eu vou pra lá. A este momento, existe apenas a lembrança e a memória do cookie, porque eu já amo, passei todos que eu trouxe. Agora vamos falar das roupas. Antes de ir para os tênis, peguei este boné da Casa Blanca lá na Saks. E eu peguei esse bonézinho aqui num preço muito, muito, muito bom. Ele custava 220, daí tava em promoção por 110 e no caixa tava com mais 25% de desconto. Então no final foi tipo $80, se eu não me engano. Valeu bastante a pena o preço pelo desconto, né? De 220 por tipo $80. Foi muito, muito, muito bom e eu achei muito maneiro. Faz tempo que eu quero alguma coisa da Casa Blanca. A Casa Blanca é uma marca bem cara. Valeu a pena para aproveitar esse desconto. Peguei esta camisa aqui da Kif. Ela é exclusiva da Kif do Brooklyn. Esse mosaico aqui que vocês estão vendo, ele é emborrachado. É um mosaico que tem dentro da própria loja. Eu acho que eu tirei uma foto disso. Se eu tirei, eu vou pedir pro Igor colocar. Mas, pô, é muito style a camiseta. E o mais legal é que, como eu falei, ela é exclusiva da loja do Brooklyn, que é a nova loja da Kif. E esse desenho tem exatamente o mesmo desenho lá na loja, então foi por isso que eu comprei ela. Achei ela muito, muito style. Outra peça que eu peguei na Kif foi esta bermudinha aqui, que eu já estou usando muito, inclusive já tirei foto com ela, tá postado lá no Instagram, eu já usei ela na própria viagem, e eu achei ela muito, muito, muito style. Eu achei ela muito bonita, a combinação de cores dela é irada. Na loja ainda tinha uma azul, vários tons de azul, uma outra que era tons de laranja, e tinha uma terceira, que se eu não me engano era tons de amarelo. A azul também era muito, muito bonita, mas a bermuda foi bem cara, foi tipo $150, se eu não estou enganado. Então foi bem cara, por isso que eu peguei só essa, porque se fosse mais barato, com certeza absoluta eu teria pego mais uma, porque eu achei irada. O corte é muito brabo e é uma peça que é difícil de você encontrar aqui no Brasil, né? Principalmente porque aqui não tem no Brasil, então é mais difícil de encontrar por aqui. Outra peça de roupa que eu comprei é essa calça da Aimé, uma calça moletom jogger preta, sem nenhum detalhe. O único detalhe dela, né, vamos dizer, é este bordado aqui perto do bolso, que é bordado em preto. Não sei nem se vai dar pra ver, ó. Tá bordado bem aqui, eu acho que nem vai dar pra ver. Mas é isso, uma calça jogger de moletom preta, sem nenhum detalhe, uma peça extremamente básica, que eu particularmente gosto muito. Acho que ela é muito versátil, eu gosto demais desse tipo de modelagem dessa calça. Acho que ela vai em várias ocasiões, desde uma ocasião bem informal até uma situação um pouco mais formal, dependendo da roupa, dá pra usar. Eu particularmente gosto muito, e o preço, se eu não estou enganado, foi 110, posso estar completamente enganado, mas eu acho que foi 110 ou 210, não lembro agora, mas foi por aí. Tudo bem que é uma diferença de R$500, né, de 100 para 200, mas enfim. E uma outra coisa, esses valores, obviamente, se você for converter, algumas peças podem ter um valor muito, muito alto. Como eu compro o dinheiro aqui antes de ir, né, eu coloco, tenho um cartão de crédito que eu transfiro o meu dinheiro em reais para dólar na hora, então eu faço isso antes de viajar, então tem uma quantidade X de dinheiro, eu não fico convertendo.
né, na hora que eu tô lá. O que eu faço quando eu tô lá? Eu falo, eu tenho X de dinheiro. Esta peça vale quanto do dinheiro que eu trouxe? É uma porcentagem muito grande ou muito alta? Se for uma porcentagem muito grande, eu falo, pô, não vou levar, porque vai ser muito dinheiro que eu tenho numa peça só. Ou, é muito dinheiro, eu quero muito, acho que faz sentido eu ter essa peça, gostei demais. Aí, beleza, eu pago uma quantidade maior de dinheiro, mas eu não fico convertendo as coisas, porque não faz muito sentido essa conversão, porque não dá pra comparar, né? São realidades diferentes, valores diferentes, enfim. É isso é o que eu faço quando eu vou viajar. Eu já coloco esse dinheiro no meu cartão e lá eu fico fazendo essa conta. Faz sentido eu pagar, sei lá, $200 na calça pra quantidade de dinheiro que eu trouxe? Faz, então eu compro. Ah, não faz, não levo. E pra quem acompanhou, já viu este moletom aqui da Acne. Eu acabei pegando o salmão, eu reassisti o vídeo, né? Eu falei que o vinho era mais louco, mas conversando lá na loja e tal, eu acabei decidindo por levar este salmão aqui, e ele é muito, muito, muito bonito. Modelagem bem style. E de novo, é uma peça de uma marca que eu queria ter há muito tempo. Faz tempo que eu tô procurando uma peça da Acne, e essa foi uma que eu encontrei, comprei no Outlet. Se eu não me engano, ela foi $230 no Outlet. Ela era tipo 400 e alguma coisa, e eu peguei quase com 50% de desconto. E esse foi um dos motivos de eu ter pego, porque o desconto tava muito bom e ficou um valor viável para eu comprar. Agora vamos para a parte dos calçados, começando por este mule da Ai Milhão D'Or, aqui ó. Pô, eu achei, eu já queria isso daqui faz um tempo, já foi lançado na IMÉ há um certo tempo, e eu já tava namorando esse daqui desde a última vez que eu fui. Vou falar, ele não é confortável, dos mules que eu tenho, eu acho que ele é o menos confortável, mas eu acho ele muito brabo no pé. A palmilha dele é muito dura, né, essa palmilha é em cork. Então ela é bem dura, ela não fica confortável. Os tamanhos são meio ruins, assim, porque eu provei o 12, né, que seria o 44, e depois não tem 12,5, só tem 13, que é esse daqui é 13, 13,5. O outro era 12, 12,5. O 12, 12,5 ficou muito justo, e o 13, 13,5 ficou um pouquinho grande. Tá sobrando, sei lá, tipo, meio centímetro. É meio ruim essa questão dos tamanhos, mas eu preferi comprar um pouquinho maior do que ficar apertado e incomodar pra usar. Eu acho que fica melhor. E esse daqui, se eu não me engano, foi 80, 60 ou $80, não tenho certeza agora. E uma das peças que eu comprei foi essa daqui da Ami Paris, e eu achei ela muito irada. Ela é mais comprida, né, essa tendência nova, né, de shorts mais compridos, os jorts, mas eu achei ela muito irada. Tem um tecido muito, muito braba, essa cor combina com tudo também, e também tava em promoção, mas eu não lembro exatamente quanto eu paguei. Eu lembro que a Ami Paris tava com 30% de desconto, mas eu não lembro exatamente o preço que eu paguei, mas foi por volta, eu acho, de 200 e alguma coisa. Mas enfim, eu achei bem irada, e é uma peça bem diferente das que eu tenho, né? Então foi por isso que eu peguei ela. Vamos para continuar os calçados. Vamos para não, né? Vamos continuar com os calçados. New Balance. Este daqui eu peguei na SneakerCon. Dei uma negociada lá com os caras. Aqui, ó, dá pra ver o preço até. É, 180 por 160, e eu paguei neste daqui 150 usando a carta I From Brazil. Me dá um desconto aí. E o cara fez por 150 $10 de desconto. Não é o maior desconto do mundo, mas $10 são $10. E é simplesmente esse 990 V3. Lindíssimo, muito, muito brabo. Na caixa aqui, né? Aqui, ó, tá até falando, é Ted Santos, né? Mas o Ted Santos também é o diretor criativo da New Balance. Então, é uma collab com o cara que já cria os tênis, né? Então, eu achei a combinação de cores muito, muito bonita. Veio com esse extra lace verdinho, que é exatamente da cor do tênis, né? Mas eu acho que esse tonzinho de cinza dá um contraste um pouco mais interessante pro tênis. Trouxe a caixa, trouxe tudo. Eu sempre trago as caixas, a não ser que a mala já tá muito, muito, muito abarrotada, mas eu sempre trago as caixas. Para trazer elas, eu simplesmente desmonto. É bem fácil. Se você olhar dentro da caixa, você vai ver ali as partezinhas para desmontar. Você só desmonta, daí eu coloco no fundo da mala, me trago o tênis solto mesmo. E também trouxe este daqui, que é um 992 ou 990 V2. Comprei na Kif, paguei retail. Se eu não me engano, retail desse daqui era quase $200, era tipo 190 alguma coisa, se eu não estou enganado. Como já faz um tempinho da viagem, eu já não lembro exatamente os valores, tá? Por isso que eu tô falando, eu acho, mais ou menos, porque eu não lembro 100% assim certinho o valor. Este daqui veio com este card da New Balance, que é muito maneiro. Aqui, ó,
a parte de trás, mostrando os modelos. Muito, muito legal. Eu já tenho um outro card desse daqui, que veio em algum outro, que mostra a data de lançamento, né? E esse, pô, eu achei esse daqui lindíssimo, num nível bizarro. Essa combinação de cores aqui, ela está um esculacho. E a qualidade tá muito, muito, muito boa. Como eu disse, eu comprei esse daqui na Kif do Brooklyn. Aquele outro já era usado, mas estava numa condição, pô, muito boa. Tanto que eu mostrei ali pra vocês, tá inteiraço. E esse daqui eu já usei, mas eu comprei ele na Kif, então estava DS. E eu achei essa combinação de cores muito legal, porque é marrom, roxo, branco e laranja. O acabamento interno dele também é surreal. Acho que é um dos tênis com melhor qualidade que eu peguei recentemente, assim, é muito, muito brabo. O extra lace marronzinho aqui, muito brabo, muito style, de verdade. E uma coisa que eu faço é sempre já usar os tênis na viagem, né? Eu já saio usando tudo na própria viagem para não dar muito erro na hora de trazer. E essas daqui, se eu não estou 100% enganado, foram as compras. Eu também comprei, eu lembrei agora, pack de meia da Supreme, um pack de meia branco, um preto e um pack de cuecas. Já tá tudo sendo usado, então nem vou pegar. Mas vocês sabem, né? Pô, meia, cueca, nada de muito extraordinário. Comprei um pack de cueca da Calvin Klein também, que já tá sendo usado. Mas é isso. E eu acho que as compras, se eu não estou 100% enganado, foram essas. Mas eu quero mostrar também duas coisas que chegaram pra mim nesses últimos dias. Vou aproveitar esse vídeo, fazer um de compras e um de recebidos também. Um deles é o Fila FX2. Que é muito irado. E um detalhe bem importante: se você olhar esse holográfico aqui, ó, ele é simplesmente um tênis numerado. Sim, tênis da Fila numerado. Qualidade bizarramente absurda. Não sei se a câmera vai fazer jus, mas ele tem uma qualidade assim surreal. Essa daqui, ó, é a parte onde tá o número, né? Então o meu número é o 146 de 1986, 83. Deixa eu confirmar. 1983 pares. E o meu é o número 0146, né? O famoso 146. O acabamento dele em couro por dentro. Animal esse tênis aqui. Ele já tá disponível no site da Fila. E inclusive tem meu cupom lá na Fila. TB Borges 15, se eu não estou enganado. Válido em vestuário. No tênis não vale, mas vale em todo vestuário. Tem bastante coisa legal. E um outro muito maneiro, que está extremamente em alta, fazendo muito, muito sucesso, é simplesmente o Vans no School. Muito brabo. Eu ganhei a CW preta. Na minha humilde opinião, a CW mais maneira. Vão vir mais pro Brasil, né? Já chegou a azul, a branquinha e a vermelha, mas eu sei que chegarão novas cores também. Pô, muito brabo, não tem nem o que falar. Style demais esse modelinho aqui. E o Fila também, vou falar uma parada pra vocês: se vocês pudessem ver esse Fila de perto, tenho certeza que vocês garantiriam, de vocês não deixaria essa oportunidade de passar, porque é muito, muito brabo. Mas enfim, essas foram as compras, esses foram os recebidos. Quero perguntar pra vocês também quais conteúdos vocês querem ver aqui no canal: vlogs, dicas de tendências. Vocês querem ver as dicas dentro dos vlogs? Enfim, deixa aí nos comentários, vamos trocar essa ideia. Me falem aí o que vocês querem ver no canal, os próximos passos aqui pra gente ir criando esse conteúdo a quatro mãos, eu e vocês. Vai ser muito importante essa troca de ideia. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal. Até o próximo vídeo, tamo junto e é nóis.